going on with me. I can't get these images out of my mind. Those black creatures. How do they know me? Who was I before this? What? Shadow, you seem troubled. You! Look. That's the... Yes, that's right. The Space Colony ARK. 50 years ago. The ARK? 50 years ago? That's... me. That's right. This will remind you what the humans did to you. Never forget that horrifying image. Uau! Esta não... acreditem nisto, isto é uma das poucas CG que existe neste jogo. Olá pessoal, sejam bem-vindos à nova parte de Shadow the Hedgehog, a parte número 14, e agora vamos para um novo nível chamado The Doom. Ou seja, vamos fazer um flashback que para a Space Colony ARK, acho eu, há 50 anos atrás, com Maria. Não, Maria. E além, com essa tua cara, não aceito nada. Este nível é um dos níveis mais difíceis do jogo. Porquê? Porque tu tens que ajudar a malta do... Obrigado, mas não. Neste caso, não, Black Doom. Eu não vou aceitar as tuas ordens. Vocês estão a ver esta malta de branco? Esse é o vosso objetivo. Pegarem contentores de vida e atirá-los contra esta malta. Porquê? Porque esta malta é uma das pessoas, é uma das poucas pessoas que foram... não sei, supostamente é uma das poucas pessoas que foram maltratadas pela GUN, agora que esta aqui apareceu. E a Maria pede-nos ajuda para que nós os salvemos. Portanto, e isto é um grande labirinto, melhor dizendo, é um labirinto mais difícil que o da... isto não é um labirinto tão grande quanto o da... Ai! Ouch! Não é um labirinto tão grande quanto o Lost Impact, onde tínhamos que matar todas as artificial chaos, mas o nível em si é um bocado estranho. Ah, pensei que tinha falhado. Muito bem, com esta nova arma que nós temos, parece uma machine gun de longo alcance. Portanto, estão a ver estas cápsulas de vida? O nosso objetivo era encontrar os soldados feridos e atirar com elas. E atirar contra aquelas pessoas. Ouch! Será que é por aqui a saída? Talvez seja. Ouch! Nem penses, meu. Então estou aqui a tentar salvar a pele às pessoas e quero sair desta colónia e vocês não me deixam. Deixa aparecer mais humanos que me queiram fazer mal e eu já perdi. Chaos Blast! Ok, Chaos Blast! Chaos Blast! Ah, 3 Chaos Blast. Ok, espera um minuto aqui. Acho que já passei por aqui. Vamos dar a volta. Yeah, talvez. Como podem ver, isto é muito complicado. Estes níveis na Space Colony ARK são os mais difíceis do jogo. Sim, 3 segundos. Quero ver-vos a tentar, otários. Ó, oh, só com um salto normal consigo-vos dar cabo de vocês. Muito bem. 1, 2, 3 homing attacks e foge daqui, Shadow. Muito bem, por onde é que eu tenho que ir? Por aqui? Não, é por aqui. Calma. Ouch! Não podia ficar nesta coisa verde. Ouch! Bolas! Yeah, eu acho que aqui agora já temos é aqui a saída. Se agora seguirmos este caminho. E evitarmos a malta da GUN. Estes robôs, é incrível que ainda tenham criado este tipo de robôs há 50 anos. Uma diferença de 50 anos entre estes robôs e os outros. Mas devem ter pegado em novos protótipos só porque... Devem ter pegado em outros... nestes protótipos para criar novos robôs quando o Eggman chegou. E acho que por aqui acabamos por sair. Por favor, yes! Está aqui! Conseguimos fugir. Felizmente. Maria, I'm glad that you're safe. Normal mission complete. O rank D. Ok, eu aceito o rank D porque... É muito complicado, tens que passar por toda a colónia e saber em que direção é que tens que ir. Portanto, é difícil teres uma ideia de onde é que tu deves, para onde é que tu deves ir. Enfim, qual é a próxima missão? Se é nível ou é boss? Eu acho que é boss. Lá ver. Ok. Mantis Platoon, Heavy Dog reporting in. Primary target and the girl have been located. Acquiring targets. En route to intercept and destroy. What the? Please, Shadow, help me. Humans, willing to sacrifice their own when overcome by greed. They are a foolish race. Those heartless humans, get out of my way. This is Heavy Dog. Target has been sighted. Muito bem. Está aqui o Heavy Dog. Pode ser parecido com o Blue Falcon, mas este aqui tem um sistema diferente. Estão a ver estas bombas? Estas bombas são difíceis. Têm que obliterar as bombas primeiro e depois atacar com homing attack nos lança-mísseis. Mas aqui ele também tem a porcaria da Particle Beam Cannon. Mas a partir do momento em que largam, os eles largam uma das bombas... torna-se um alvo. Ó. Rápido. Basta apenas pegarem nos mísseis e... quando ele tiver a usar a parte do Beam Cannon, isto é uma das coisas mais... uma das melhores coisas que pode-se fazer aqui. Ok? E acho que vamos para terminar. Posso. Prontos. Boom! Tomem lá, malditos humanos, terem magoado a minha Maria. How dare you harm Maria, disgusting humans, out of my sight. Rank A, 1 minuto e 20. Ah, tá bem. Enfim. O que se passa, Sr. Presidente? Sir, your transport is ready. We must go now. Sir, please. Once again, I have failed my duty to protect our nation. Sir, it's not over. We can continue to fight. The black aliens may have rendered us unable for now, but we will rally, sir. You must keep your nation strong and together. Yes, keep the nation united. No matter what happens, we'll never surrender to these creatures. This much I learned from them. Sir, please hurry. Okay. The black creatures will feel their own bloody hell. What a pathetic sight. Shadow, follow them. Make sure they understand their situation. E bom, com isto o presidente decide fugir, já que Central City está quase ficou quase arruinada e temos problemas se a Space Colony ARK ainda nos vai à vida. Portanto, chegamos então a Air Fleet. Um dos níveis que eu realmente gosto aqui. Mas é um bocado difícil, sem dúvida. Shadow, we're in big trouble. The black creatures are after the president's escape pod. You've got to stop them and save the president. Claro. E já estamos de volta. Tivemos, desculpa lá esta confusão, mas tivemos um problema técnico, vá lá. Ouch, é incrível. Começamos bem este nível. Muito bem, este nível até é giro e tem até tem uma boa música. Mas o melhor de tudo é esta arma alien. Esta é uma das poucas armas alien laser que eu aprecio tanto. Porque esta arma é muito... lança... supostamente discos. Mas é necessário que nós temos cuidado, porque... precisamos ter cuidado, porque e nós não queremos o coisa normal, queremos Pois. Lembram-se daquela missão em Lethal Highway, onde nós tínhamos que destruir um tanque alien? Neste caso nós temos que lutar, para matar o Zé, neste caso agora tínhamos que matar, era a nave do Sr. Presidente, para que ele fosse morto. Ou seja, estávamos aqui a planear o assassinato do Sr. Presidente do mundo, do planeta, vamos lá supor. Até nem sei, ser Presidente dos Estados Unidos significa que és Presidente do planeta. Porque de certa forma estás a controlar uma das maiores potências do planeta, portanto não sei se podemos considerá-lo, considerar isso ser dono do planeta. Muito bem, vamos manter esta arma, vamos manter este veículo, este dos veículos é um dos meus preferidos, como já tinha referido. Infelizmente não salta muito. Mas tem bom efeito, mas tem um grande efeito. A música daqui de Sky Chase, não sei se pode ser chamada assim, é-me diferente. Mas porquê? Porque estamos nos céus e estamos a salvar o Presidente. Chaos! Control! Ok, usa spin dash, vá lá, não cai. Isso mesmo. Ixi, a sério. Bem, agora nós temos esta zona dificílima. Como é que é possível? Estamos a grande altitude, estamos a milhares de quilómetros de altitude e... E eles ainda querem que nós andemos aqui sem proteções nem nada, só se forem loucos. E além disso, por que razão é que existem carros aqui dentro desta estação? Ouch! Epá, eu sou inocente, estou a salvar-vos, pessoal! Prontos. Tínhamos que matar aqueles aliens para atravessar o nível. Vamos manter-nos na mesma rota. Uau, Tails! Nós temos que matá-los a todos? Isso não é uma coisa que tu... Tecnicamente dirias. Aproveitem para matar estes gigantes, porque são os gigantes que nos dão mais quantidade de Hero Gauge. Aumentam-nos imenso. E graças a isso podemos ser capazes de usar Chaos Control muito melhor. Ok. Só temos aquelas zonas laser. O coisa do Sr. Presidente está aqui. Mas eu não aconselho a não destruir o avião. Tipo, porque depois não sei como é que o avião era capaz de... Como é que depois isto iria ligar à história principal. À história do lado evil. Porque se matarmos aqui, nós vamos para a G1 Fortress. Fogo! Rapidez! Chaos! Control! Uau! Estamos a atravessar... esta zona sem piedade. Mas o meu maior problema aqui é o facto de que nós estamos... Para conseguirmos o Chaos Control, nós estamos a matar de aliens e faltam-nos 10 inimigos para matar. Ou seja, de uma certa forma eu não quero causar mais mais problemas. E além disso, como esta arma tem, como esta coisa tem munição infinita, eu não quero desperdiçá-la a matar, a destruir agora aqui o avião. Deixemos o Sr. Presidente em segurança. É a única coisa que nós podemos fazer. Ignorem tudo à vossa volta. E por favor, não tentem destruir a nave do Sr. Presidente. É mais preferível deixarem-no fugir. E como vimos, Dark Mission failed. Porque existe um certo limite de tempo. Tal e qual como em Lethal Highway, se não conseguisse matar o coisa a tempo, a missão falhava. Normal mission complete. C. Que vergonha.